Hoje não vai entrar nada. Lá ele. Como é que eu chego empolgado, chego com vontade de jogar, chego com vontade de fazer defesaça, aí o time não colabora. Mas o time daqui de terça-feira à noite normalmente é bom, né? Então, vamos esperar fazer uma boa partida. Boa sorte pra gente. Tem pelo menos dois aqui que eu já conheço, que eu jogo com eles no domingo, que é o Marlon e o Paulinho. Contra mim não conheço ninguém. Conheço o Alex também, ó. É o árbitro de domingo. Apesar de ser árbitro e apitar pra gente no domingo, ele joga muito bem com os pés. Então eu me sinto bem e, querendo ou não, feliz em estar jogando com o Alex, porque ele é muito bom. Ser um árbitro no domingo é um desperdício. Tira aqui uma borrachinha que tá dentro da luva, ó. Será que caiu? Espero que sim. Pelo amor de Deus, pô! Passa, quando eu morrer, não estarei mais vivo. Bebi muita água. Quero mijar. Caralho! Erra não, porra! Ativou, ativou. Golaço, golaço. 2-1 pra gente. Tá pegando fogo. Esse lance merece replay. Bicicleta e defesaça do Cleilton. Cleilton tá fechando, vou botar a câmera do outro lado. A luva tá top, viu? O grip tá sensacional. Defensaça, caralho! Boa, Tete! Boa, Larão! Vai, vai, vai! Os amigos da onça dizendo pra não jogar a bola pra ele lá, porque ele é ruim, ó. Paulinho, Paulinho! Quis fazer o passe e acabei errando. Vai, sai! Vai, sai! Vai, sai!
velho. Qual delas? Só fiz uma só. Você tá fechando, pô. Já virou aqui. Quando a galera fala goleiro, aí todo mundo para, tá ligado? Sabe como é que é? Fica três aí, ó. Frente! É. Acabou aqui, garçomadores. Foi bom o jogo, velho. Quero ver aqui mais vezes. Eu vou dizer ao Lemuel, porque o Lemuel não veio hoje porque ele precisava de uma chuteira. Eu vou dizer pra ele que eu vou procurar uma chuteira pra ele. Vou ficar umas 4 semanas procurando a chuteira pra ele. Pra ele não vir. É. Valeu, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Valeu!